domingo, 18 horas, ao vivo para você. Cobrança de lateral favorece o Corinthians, vai o Caetano, hein? Levanta na grande área na primeira trave, Yuri Alberto tentou chegar, olha o Michael, olha o Romero! Gol! É do Corinthians! É dele de novo! Romero! Romero fazendo a diferença! O paraguaio faz o segundo dele, o segundo do Corinthians, bota o timão na frente de novo, de cabeça, aos 9 minutos, bola rolando no segundo tempo, olha o Michael como chegou, a bola desviou e de novo encontrou o artilheiro Romero. Impressionante como ele está sempre no lugar certo, na hora certa, para fazer o gol no momento certo para o Corinthians. 2 para o Corinthians, 1 para o Botafogo. Casão. Então, o segredo desse jogo foi, desse gol, foi a inteligência do Romero. Ele saiu do bolo dos jogadores e se posicionou atrás do último zagueiro. Ele pensou: se a bola sobrar aqui, eu faço o gol tranquilo, sem goleiro, nem, até sem goleiro.